vindo de lá, ó. Sensacional. Os caras dão tiro pra qualquer lado. Isso é Rio de Janeiro, porra! Os caras deram tiro no cara de cadeira de roda ali, mano. Já fui preso, consegui. Já fui preso, você é preso de novo. Não faz sentido. Ah, esqueci que eu sou bom. Alguém quer isso aqui? Antiácido. Antiácido. Pode beber, que é com água mineral. Pode beber, que é com água mineral. Ih, não subiu, né?